Gucci trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, pessoal, estamos mais uma vez aqui num troço diferente aí, vamos dizer. Nessa vez, galera, eu estou aqui pra ensinar a vocês como hackear o Yu-Gi-Oh! Ban. Alguns inscritos tinham me perguntado se eu jogava Yu-Gi-Oh! Para ensinar a jogar, hackear o Yu-Gi-Oh! Ban, perguntando se eu sabia ou não. E eu falei que sim, aí eu sou a hack. Galera, você vai precisar de dois aplicativos, que é o Yu-Gi-Oh! Clap, né? Que você vai jogar Yu-Gi-Oh! Com o aplicativo do Clash of Clans, é, tá certo, hein? Então, você vai precisar do Yu-Gi-Oh! Normal e o Look Badger. Feito isso, vai pedir para baixar os dados, mas eu já tenho baixado. Você vai entrar aqui. Você vai entrar no Look Badger, ele vai aqui. Você vai vir aqui no Yu-Gi-Oh! Menor de patch, vai pegar modificado. Você pegar Reboot for MPGP, MFP, Reboot aplicativo. Você não toca na tela, por favor. Aguarde e vou esperar ele praticamente, vamos dizer, hackear o sistema do jogo. Cadê uma boca? Ih, cara, foda-se. Ai, carrega aí, assassino. Essa porra tá foda. Galera, deixa aí nos comentários. Já é a quinta vez que eu tô tentando gravar a primeira parte. A primeira parte só tá dando erro, galera. A segunda parte gravei de boa, mas a primeira parte não grava. Depois o gravador ele para. Pouco no cu. Bom, a primeira parte é essa que eu tô fazendo. A segunda eu já gravei. Era 5 e pouco quando eu gravei a segunda parte. Eu já tinha gravado a primeira, mas o vídeo deu erro. Ontem deu erro nessa porra. O pai. Eita. Galera, ele tem que dar pelo menos um verde. Ele fica no verde porque o meu já fiz aqui. Essa bosta deu certo. Aí ele vai dar uma só azul precisa. Uma verde. Ele tá no verde, o meu só deu erro porque eu já fiz. Eu tô fazendo pela segunda vez direto. Não desinstalei, instalei. Tá finalizado. Aperta em OK. Você vai vir aqui nessa barrinha aqui, ó. Top tags. Toggle, caixa de ferramentas, filtros, backups e reboot instalar. Você pega o reboot instalar, APK modificado Yu-Gi-Oh! De novo. Você aperta em reboot instalar. Você vai apertar em desinstalar, ele vai desinstalar. Depois você aperta em instalar, ele vai desinstalar seu Minecraft. O controle caiu, que anta que eu sou. Depois que ele instalou o Minecraft, o que tem a ver Yu-Gi-Oh! Com Minecraft? É, meu visto tá foda. Após ter instalado seu Yu-Gi-Oh! O link do Tupac, lembrando, vai ter na descrição. O link do Yu-Gi-Oh! Também. O Yu-Gi-Oh! Ele vai pedir pra você entrar nele. Não baixe os dados assim, você instalar ele. Não baixe os dados. Saia dele. Caso ele tiver baixado os dados, você desinstala e instala. Simplesmente você vai começar tudo de novo. Feito isso, ele vai carregar. Ele vai pedir pra você baixar os dados. Após isso, você baixar os dados. Deixa eu aparecer aqui o negócio de baixar os dados. Após isso, você baixar os dados, eu vou mostrar de novo o que fazer. Como você comprar os DPs, aquelas cartinhas azul e o dinheiro. Tudo de graça, sem gastar um real e sem sair do sofá. É claro, você vai sair pra pagar a boleta. Sei lá, né? Porra, galera, me desculpem caso vier o barulho de fundo, a porra do carnaval. Essa hora 7 horas da noite, tocando carnaval. Pronto, depois disso você simplesmente baixa ele. Quando terminar aqui o download, eu volto para mostrar para vocês. Bom, era, terminei já de baixar os dados que pediu, né? Não, os dados, né? Baixei, terminei de fazer aquele download. Caso tiver o som de fundo ainda, galera, me desculpem, mas eu vou tentar fazer o possível do impossível, botar música de fundo, as músicas mais altas que eu tiver, pra tentar abafar esse som, que é uma barulheira do caralho. Quando eu tento gravar de madrugada, vocês viram que teve barulho, não sei se deu pra chutar, porque eu não revi o vídeo lá, não sei, que eu tava na edição, tava muito sono, e reparei, por isso a edição acho que ficou uma bosta. E galera, eu quero proporcionar a vocês uma coisa, trazer vlogs pro canal. Isso aí depende de vocês. Deixem nos comentários se vocês querem vlogs e que tipo de jogos vocês querem. Pronto, após isso, eu já vim aqui, ó, My Menu. Podem ver que aqui tem a palavra no shopping.
gente vem aqui no shopping. Podem ver, a gente tem 1000 de dinheiro, 10 de DP e 100 de cartãozinho. Vamos vir aqui, ó. Esse é o preço. R$99,99. Aí, ó. Vamos logar aqui no Facebook, Berra Rei. Se eu não me engano, acho que eu vou estar com minha conta que eu tenho esse canal aí, todas as ideias. WTF, como é que eu vou ficar carregando? What the hell? Deixa eu ver se eu peço direito. Vamos comprar. Do nada virou 0 reais, 0 centavos, 1000 DPs. Vamos clicar aqui. Ele vai dar uma carregadinha. Você vai vir aqui, apertar o último. E sim. Feito isso, ele vai carregar de novo. Às vezes pode demorar ou não, ou se você preferir, você vai ali pro histórico. Como ele tá demorando, eu não quero que fique um vídeo muito bom. Eu vou pegar, lembra que a gente tinha 10, sair, vim nele de novo, carrega bosta, ele vai carregar agora, mas a bosta começou a carregar. Galera, eu tô a fim de fazer um perguntas e respostas mais pra frente, talvez semana que vem eu deva fazer, mas eu não tenho certeza se eu vou fazer. Caso eu vou fazer, eu faço um vídeo explicativo pra vocês mandarem as perguntas de vocês. Ai, ai, carrega bosta. Não sei porque esse vídeo tem uma mania de demorar pra carregar. Eita porra, carrega troço. Acho que eu vou dar manivela pra andar mais rápido. Vou rodar manivela. Não sei porque o meu tá com uns problemas com internet. É a casa de internet de padaria, parece. E hoje já tá uma bosta, um lixo. Não sei nem. Eu vou começar a upar esse vídeo hoje. Pronto, ele se logou. Pronto, comprar no shopping. Upgrade e não deu certo, tá porra, por ver. Vamos esperar essa bosta então. Pronto, 1500. Esperou essa bosta, 3000. Agora a gente vem aqui, 5000. Tem como comprar o marco último. Pronto, pronto. Vamos comprar 1 milhão de dinheiro. Marcou o último, 5. Chazam. Só que tem umas coisinhas que é ruim. Você tem que liberar por nível as coisas, dependendo. Igual aqui, ó. Precisa de Yu-Gi-Oh! Pro. Agora eu vou ensinar vocês como liberar o Yu-Gi-Oh! Pro. Você vem aqui em Upgrade to. Aqui. Vem Upgrade New. Marco o último. Sim. Vai esperar um tempinho. Porra de mulher, cala a boca, puta! Pronto, já temos o Pro. É só esperar um tempinho, fechar ele. Voltar aqui pra mostrar que tá em Pro. Eita, quero não estourar, não. Pro, vamos no shopping. Podia ver que os 3 últimos pacotes era pro Yu-Gi-Oh! Pro. Liberei. Galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa aquele gostei. Se vocês querem série aqui no Yu-Gi-Oh! Pro, deixa aí nos comentários se vocês querem que eu faça algum ataque, algum troço assim, ensinar vocês a fazer as coisas para não ver as ideias, como fazer um deck forte. Eu entendo Yu-Gi-Oh! Porque eu sou fã de Yu-Gi-Oh! Então, galera, se você gostou, deixa aquele gostei. Se não for inscrito no canal, só não custa nada, é só você apertar um botão se inscrever. Não custa nada pra você dar um like também para ajudar, para fortalecer. Então, galera, já deixa aquele like maroto pra nos ajudar. Passem no vídeo do sorteio que tá aí na descrição. O link do download do Lookpad estará aí. Está aí na descrição. Então, galera, esse foi o vídeo de novo que eu tô falando. Eu tô bugado. Falou, fui e tchau. A musiquinha dele é escrota pra caralho. Então, falou.